Em 1976, o Brasil praticamente parou para ver a participação do paranormal israelense Uri Geller em dois especiais ao vivo na Globo. Louco. Milhares de pessoas nas ruas só falavam no Uri Geller para todos os lados. Ele se apresentava como paranormal e prometia dobrar objetos metálicos, como colheres, e consertar relógios, mesmo parados há muitos anos, apenas com o poder de sua... Abra, Kadabra e Alakazam, os três pokémons. Exatamente. What the hell was that? A lesson in the importance of unagi. Eu era criança, mas eu me lembro de ver legiões de pessoas andando pelas ruas com uma colher na mão, tentando entortá-las. Foi uma verdadeira mania. What? Hoje, um outro fenômeno que, assim como Geller, alguns chamam de charlatão, dominou as conversas no Brasil. Pablo Marçal. Ele não está entortando colheres, mas está dobrando o sistema. Eita. A eleição mais importante do ano, a da cidade de São Paulo, pega fogo e a coisa escala rapidamente. Em 24 horas, Pablo Marçal assumiu o papel de protagonista, deu o bolo em Paulo Figueiredo, tretou com Paulo Figueiredo, rompeu com Bolsonaro, encostou no Boulos em primeiro lugar nas pesquisas, deixou Nunes comendo poeira e conseguiu fazer isso? A internet passar 24 horas falando só dele. A temperatura começou a esquentar, como todo mundo já sabe, quando ele se recusou a participar mesmo da live com o Paulo Figueiredo por não querer responder sobre o elefante na sala, Xandão. Você deve estar adivinhando em casa. Esse nome e esse assunto eram Alexandre de Moraes. Em seguida, Pablo foi ironizado por Bolsonaro em seu comentário no Instagram do Mito. Pra cima, capitão. Como você disse, eles vão sentir saudades de nós. Nós? Um abraço! A coisa parecia feia, mas eis que surge a pesquisa Datafolha mostrando Marçal em empate técnico com Boulos em primeiro lugar. What? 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 Sério que o Nunes ficou pra trás? Não, mano. Que é isso, velho? Que é isso? Que tá acontecendo? Que é isso na minha tela, velho? What? Não. E lembre-se, é Datafolha. Então, se o Marçal aparece dois pontos atrás do Boulos, é porque ele deve estar 5 pontos à frente, na verdade. De repente começou Most a ficar likely. Mais claro o porquê de tanta gente batendo no Marçal. Como dizem, ninguém bate em coitadinho. O candidato que tem apoio de Valdemar, ou melhor, de Bolsonaro na corrida, Ricardo Nunes, também deu um jeito de dar um tiro de bazuca no pé. Ricardo Nunes convidou aliados de Lula e excluiu nomes ligados ao presidente Bolsonaro de sua reunião de campanha. What? Nunes exclui bolsonaristas de reunião estratégica e irrita grupo. Entre os presentes estavam as excrescências Baleia Rossi do MDB, Gilberto Kassab do PSD e Paulinho da Força do Solidariedade, todos aliados de Stalinácio. O cara não esperou nem a campanha acabar para mudar de lado. Não que alguém ainda tivesse dúvida de que Nunes é a velha política. O Valdemar queria o Bolsonaro como presidente, mas hoje ele tem que adiar esses planos. Então, ele está vendendo o eleitorado do Bolsonaro a preço de banana para o segundo partido que mais ferrou com o país, o MDB. Por essas e outras, eu não duvido que Bolsonaro esteja sorrindo de orelha a orelha ao ver Nunes, a indicação do Valdemar, se ferrar na pesquisa. Certeza que ele mandou um... Era melhor ter botado o Salles aí, ó. Tá muito bom, Luiz, mano. Independente disso, a treta com o Marçal continuou durante o dia. Altas performances. Marçal pediu os R$160 mil que doou para a campanha de Bolsonaro de volta. Marçal e Bolsonaro batem boca e candidato pede R$100 mil de volta. Segundo dados da Justiça Eleitoral, em 2022, Marçal doou R$160 mil a Bolsonaro,
um valor dividido em 3 transferências. Bolsonaro respondeu: Pablo Marçal doou esperando que eu fizesse um bom trabalho na presidência, esperando ganhar algo em troca. Quer contribuir com doação para depois ter uma boquinha no governo ou na prefeitura? E que diferença, né? Num curto espaço de tempo ele me chamar de quadrilheiro e depois doar 160 mil. Mais tarde, Marçal fez uma live em que falou de Bolsonaro, de Carlos Bolsonaro, do Xandão e do Pacheco. Estão perguntando do Moraes. O Moraes, né, pelo que ele fez, precisa ser investigado urgente e que tenha homens no parlamento, principalmente o Pacheco, para tomar a decisão e ouvir. Olha aqui para mim, tia Zap. Olha para mim. Faz muitos e muitos anos que falam que tinham que contratar o Enzo para PR desses políticos. Até do Bolsonaro, até do Marçal. Eu tô começando a acreditar, viu, nas tias do Zap. Olha então aqui, né? Foi exatamente a resposta que eu falei que ele deveria ter dado a essa pergunta. Exatamente a mesma resposta, tá? Não sei quem é a sua PR, Pablo Marçal, você tem muita grana, tá? Me contrata, tá bom? Eu cobro baratinho, assim, de graça, faço de graça, só pelo know-how, só pelo book, né? Só pra tá lá, né? Ah, meu Deus do céu, é isso, porra, velho. Você é a favor do quê, velho? Eu sou a favor de que você cobre seu congressista, pronto, mano. Acabou, velho, só agora fazer isso. Não, não vou me meter nesse tiroteio, não vou falar com o Alexandre de Moraes, não sei. E a soberania do Congresso Nacional. Eu duvido que ele é homem pra isso. Esse Pacheco não passa muito longe disso. Tamo junto. Ó, Adriles aí, você ganha, meu irmão, pra vereador. Em relação ao acontecimento de hoje com o Bolsonaro, né, foi o Carlos Bolsonaro que falou que respondeu no lugar do presidente. Ele tem um problema pessoal comigo, ele tem ciúme de homem perto do pai dele. Infelizmente, eu sempre poupei ele, mas agora não vai dar, não. Quanto ao presidente, ele vai voltar a ser presidente. E vai ter o Tarcisão aí de governo e vai ter o Marçal Zeira na prefeitura, e vai ser a tríplice coroa em 2026. Fechou? Tamo junto. Um beijo no seu coração. Sim, é bem provável que quem tenha respondido Marçal no Instagram do Bolsonaro tenha sido o Carlos. Aliás, o Carlos aproveitou para vir a público e dar seu pitaco nas eleições em São Paulo. E ele falou na Marina Helena: diante de entendível resistência ao tal do Nunes, mas não me referindo ao pessoal que tem um projeto de poder financeiro liderado por outro que nunca apresentou nada para ser considerado de direita, por mim se colocando propositalmente com o apoio de determinados para tentar anular a direita construída a duras penas no país, além de todas suas artimanhas cometidas diariamente, eu sinceramente consideraria a Maria Helena do Partido Novo como uma possibilidade de voto, visto que todos têm seus problemas, mas essa se mostra de bom preparo e mais afinidades claras com a direita. Apoiadores do Nunes, em negação, acham que ele disse isso para tirar indiretamente votos do Marçal e ajudar o Nunes. Eu já acho que não. Carlos é inteligentíssimo e sabe farejar traições. Depois de saber quem Nunes chamou para a reunião, ele deve ter pensado na Marina. Quem não pensaria? Eu não culpo ele. Eu tenho um convite pra você. Dia 7 de setembro, vem comigo pra Paulista defender o impeachment do Alexandre de Moraes. Todos nós precisamos estar lá. Gente, isso não é uma pauta municipal. Aqui quem tá falando não é a candidata Marina. Aqui quem tá falando é a cidadã Marina, que não aguenta mais viver nessa ditadura do judiciário que a gente tá vivendo. As revelações da Folha de São Paulo estão mostrando como que são realizadas essas perseguições políticas, verdadeiras perseguições políticas. A gente não pode mais aceitar viver nesse regime de censura aqui no nosso país. Esperto é o Nicolas, que resolveu não se meter nas eleições de São Paulo. Tem razão ele, mano. Agora, pra quem pensa que essa treta toda está favorecendo dele a esquerda, eu não concordo. Marçal versus Bolsonaro está ocupando as redes em momentos... Cara, é exatamente o que eu falei no dia de ontem, velho. Ele tá sugando votos do Boulos, mano. E o Nunes já caiu pra trás, então tá assim, é assim.
começando a acreditar que vai ter Pablo Marçal, é, Buba? Eventos importantes pré-eleições. Ninguém de direita cogita votar em Nunes. Todo mundo já escolheu Marçal ou Marina. É isso. Voto no Nunes só em segundo turno contra o Boulos. É isso. E mais, a treta com Bolsonaro trouxe um efeito colateral inesperado. A velha imprensa está parando de bater no Marçal. What? Eles estão confusos, né? Pra que lado a gente vai? O que é isso? O que é isso? Será que é a estratégia das tesouras à direita? Será? Tipo, tá funcionando. Ela odeia tanto o Bolsonaro que até começou a olhar o Marçal com outros olhos após a briga. Nesse cenário, Boulos, que é o candidato com maior rejeição, parece que vai derreter. Claro, a imprensa de extrema esquerda, tipo os blogs sujos, é outra história. Já está em pânico, se ligando que Marçal arrancará Boulos do segundo turno. Marçal e a geração de influências do fascismo se aproximando do poder. Repara como nesse título os caras estão praticamente pedindo indiretamente ajuda pro Bolsonaro para parar o Marçal. É preciso ver muito além da obviedade de que o avanço do extremista do PRTB ameaça o próprio Bolsonaro, escreve o colunista Moisés Mendes. Não são burrinhos, o cara é esperto. Dá uma olhada na primeira foto fixada no Instagram dele. Não tem como não sentir simpatia por um cara de fora que é tão atacado por todo o sistema de todos os lados. Pois é. E mais, um já cara que consegue filmes. Se colocar no centro da conversa nacional, furar a bolha, falar com a periferia, onde o Boulos era rei até outro dia. A periferia cansou, mano. Faz muito tempo, mas muito tempo. Essa propaganda, não sei o que, sempre foi uma ameaça de criminosos, tá? Pra que a esquerda, pro povo da periferia vote na esquerda. Povo da periferia quer um iPhone, quer uma caixa de som da JBL, quer viajar com a família, quer comer no McDonald's, quer viver uma vida capitalista, não quer a porra de Cuba, mano. E sempre vai ser assim, meus queridos. Acorda! Ninguém quer socialista, exorciza esse cara. Até o Léo Lins está falando do cara. Mas vocês vão saber do que eu tô falando? Pelo amor de Deus. Exorcida. Sim, o Paulo, depois de eleito, se o sistema deixar ele ser eleito, pode se revelar uma decepção. Mas o Nunes nem decepção consegue ser, porque ninguém espera nada dele. Pois é. Todo mundo, uma vez na vida, pelo menos, isso. Vai te decepcionar. Até seu pai, seu filho, ou seu marido, ou sua mulher. Imagina um... Aula, hein, mano? O Luiz tem experiência de vida, hein? Político, então. A decepção já faz parte do pacote. Mas é melhor se decepcionar com um Marçal do que ter exatamente o que você esperava ao ver os capangas do prefeito Boulos invadirem a sua casa para acabar com a desigualdade. Uhum. Pablo Marçal disse que ele vai ganhar as eleições e que não haverá segundo turno. Eu tô começando a acreditar nisso. Mas quem sou eu para saber? Eu também já acreditei no Uri Geller e andei com uma colher na mão por dias. Brincadeira, é? Uma coisa é certa. Assim como Geller, Marçal entortou todos os talheres de quem achava que ia papar a eleição. É. Que é isso? Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente. Incrível, né, velho? E Luiz aí rumo a 1 milhão, então fortalece lá, tropa. E até a próxima. Tchau, tchau.